Meu nome é Ana Carolina Nichelli, eu sou ex-educanda do Colégio Social Madre Clélia e nesse vídeo eu vou falar um pouquinho sobre a minha composição Pérola. Essa música fala sobre o amor e sobre a devoção de Madre Clélia com o Sagrado Coração de Jesus. E eu lembro que quando eu comecei a composição, as frases foram vindo na minha cabeça como de uma forma muito natural. Como se a madre tivesse do meu lado, me ajudando a escrever cada verso. Eu sempre falei para minha mãe que eu saí do Colégio Social Madre Clélia, mas que a Madre Clélia e os seus ensinamentos nunca saíram do meu coração. Vamos ouvir um pouquinho? Sua própria vida e coração aqueceu.